recours. Stéphane, serre la main, Stéphane, encore. Isso, levanta as mãos. Exatamente, assim mesmo. Vai. Boa. Wacht. Foi uma corrida perfeita para mim, depois de ser campeão do mundo, este era um objetivo meu. Claro que tive também a sorte de o Marco no primeiro dia ter avariado a moto, senão íamos ter uma batalha muito difícil até ao fim, o Marco é um piloto muito forte, mas depois as coisas correram bem, tirando o quarto dia que eu perdi ali muito tempo e quase que perdi a corrida, a partir daí recuperei e fiz, acho que fiz 3 bons dias de corrida e lutei aqui até ao final e venci o campeonato. Não, para o Dakar ainda falta muito, ainda faltam 3 meses, não tenho nada decidido, não tenho ainda nada concretizado para o Dakar, falta-me decidir a moto, os meus patrocínios, tudo, só a partir de agora é que vou pensar nisso.